Achava que vinha muito forte até à assistência, mas afinal estava a perder para os dois primeiros, mas foi bom. Corrida muito dura e muito rápida, e amanhã até cá amanhã. Hoje andei a dormir à metade do percurso, mas a segunda parte foi melhor. Um bocado atrapalhado alguns erros, mas depois continuei e correu espetacular até ao final. Muita velocidade. Então hoje correu tudo bem, o percurso está fantástico. Fim de semana promete. Tchau. Não caí. Está tudo bem. Bem, olha, foi o primeiro SS que correu bem. Tive ali uma pequena queda para o lado, mas correu bem. Consegui andar fixe, olha. Amanhã temos outro dia. Hoje está. Bem, a corrida 2 correu bastante bem. Uma corrida muito gira, pá, muito rápida, um bocadinho exigente aqui para os braços, mas pá, foi 5 estrelas, foi muito bem. Fiquei muito abraço e muito giro. É o primeiro dia feito, nenhuma saída de estrada, o objetivo é esse, é falar, só tinha 4 horas com esta moto, depois vamos lá. Primeiro dia já está, correu bem, amanhã estamos na guerra, está o piso espetacular, a moto impecável, portanto amanhã é continuar a curtir. Até amanhã! O primeiro dia está concluído, devia ser melhor, tivemos alguns contratempos, o Fábio teve um ligeiro problema, depois ainda conseguiu resolver, e o resto todos os pilotos chegaram ao fim, o João Duarte também teve um contratempo, teve uma rasteira, mas conseguiu sair, o Gustavo no terceiro da geral, o João segundo da classe, e pronto, mas amanhã há mais. Estamos aqui na sequência final, os mecânicos estão a acabar de reparar as motas e estamos a deixar tudo pronto para amanhã, e amanhã são mais 150 km.